Portão, as outras salas fazem o quê? Tranquem as portas. Pra quê? Se ele tiver que agredir alguém e for sair de sala em sala, ele não vai conseguir entrar, tá? Esse é um procedimento que funciona, inclusive em escolas dos Estados Unidos. Outro procedimento que também, inclusive em Israel, é adotado lá. Uma sala forte, né? Que não precisa ser igual um carro forte, precisa ser uma blindada. Porém, uma sala que dificulte o acesso. Então, uma sala onde é colocado todos os alunos, os professores do colégio, em caso de um ataque. Começou o ataque lá na... Ou pode avisar que vai ser amanhã e fazer depois da manhã. Né? Não tem... Como desacredita lá, na segurança a gente não desacredita de nada nunca. Então, todo esse tipo de informação, essa coleta de informações é importante. Tudo que vocês ouvirem, o aluno com a mão tremendo, o aluno suando frio, tudo que está anormal é a realidade ali. Eu olho o cara parado ali, o farol está fechado, o cara não atravessou. Por que ele não atravessou a faixa? Já é uma atitude suspeita, tá? Ah, mas todo mundo é suspeito? Todo mundo é suspeito. Todo mundo é suspeito. Todo mundo que você não conhece na rua é suspeito. Né? A gente sempre pensa assim, pô, a pessoa que está ali na rua, ele levaria para a minha casa? Não, não levaria. Então é suspeito. Mas se for alguém que você leva para sua casa, não é suspeito. Então, sempre faça essa análise. Então, pessoas paradas nas ruas, né? Com roupas, né? Que chamam a sua atenção em relação a portar um volume, botar um sol de 30 graus, o cara está de jaqueta. Parado na esquina. Eu vou encostar meu carro do lado dele lá. O cara está lá, eu venho para cá. Paro longe do carro da frente. A distância mais segura que existe para você parar do carro da frente é sempre a linha do seu capô está embaixo dos pneus do carro da frente. Tá? Então eu estou aqui, ó. Eu estou olhando, meu capô está aqui, embaixo do pneu do carro da frente. Essa é a distância. Para que, se eu tiver alguma situação, eu poder sair para um lado ou para o outro. Isso já entra no detalhe do quê? Da minha observação quando eu for parar no semáforo. Ah, eu vou parar aqui. Pô, essa calçada aqui é mais baixa. Eu consigo sair se eu precisar. Eu vou sair. Nem todo mundo vai te roubar com arma de fogo. Nem todo mundo. O cara te rouba com a faca, ele te rouba sem nada, com um pedaço de pau, com a garrafa na mão, qualquer coisa. Então, você está no seu carro, vidro fechado, porta trancada. O cara vem com uma faca te roubar. Você vai abrir o carro? Vai? Não vai. Foge com o seu carro, pô. Então você vai ter essa lateral, essas laterais para você se evadir. Uma cobertura lá em São Paulo. Como é que os atores fizeram esse roubo? Alugaram um apartamento no mesmo prédio? Não. Assim como aconteceu aqui no Corinthians, tempo atrás. Alugaram a casa dentro do Corinthians e roubaram a casa do lado inteira, quando o morador viajou. Por quê? Livre acesso ao condomínio. Entra e sai a hora que quiser. Entra com um caminhão, se eu quiser, dentro do condomínio, se eu moro lá dentro. Mesma coisa o prédio. Por quê? Porque a pessoa confia. Eu moro no condomínio, deixo a porta aberta, não tenho câmera, não tenho cachorro, não tenho uma porta mais reforçada. Tá tudo lá, à vontade. Isso não existe, tá? Então o procedimento é você chegar na sua casa, sair para trabalhar cedo. Ah, deixei o cadeado virado dessa forma. Deixei a porta de um jeito, a janela de outro, a cortina está daquele jeito, né? Nada anormal. Pô, eu vou chegar em casa, vou vindo a pé, desci do ponto de ônibus, estou vindo de carro, tem uma pessoa na porta da minha casa. Já vi isso acontecer. Estou vendo a pessoa, o cara fala, boa tarde, e vai entrar em casa, o cara fala, boa tarde. Não faça isso, pô. Estou vendo um carro na porta da minha casa, entrei na rua, já estou olhando a rua inteira. Igual foi vocês do semáforo, estou olhando a rua inteira da minha casa. O que tem de anormal nessa rua? Pô, meu, essas pessoas eu nunca vi, esse carro eu nunca vi. O carro está na porta da minha casa, tem dois, três dentro do carro. Meu, é placa, na hora. Vai. A gente adapta tudo isso daí, tá? A Mariana, por exemplo, vocês vão falar, cara, é louco, cara. Ela não anda de salto alto. Para ir num bar, num restaurante, não vai. Por quê? Como ela vai se defender com salto alto? Não é Hollywood. Vai ficar descalço? Não vai ficar descalço, por quê? Se quebrar uma garrafa, um copo, como é que ela faz? Então, ela anda assim, de coturno mesmo, um sapato mais grosso, mas não anda de salto alto, tá? Eu até oriento os próprios alunos, né, na academia, que pô, você vai viajar. Muito aluno vai para Caraguá, vai de chinelão, tira o chinelo, vai descalço dentro do carro. Eu acho um absurdo aquilo, por quê? Quebra o seu carro, como é que você faz de chinelo? Como é que você faz descalço?
Ah, eu vou daqui no banco, eu vou de chinelo. Ah, se você precisar se defender, você vai correr, mas você vai descalço. Ah, meu pé é grosso. Não é, cara. O chão é quente, tem pedra, tem tudo, você está vulnerável. Então, sempre tomar essa cautela em relação aqui, a roupa que a gente usa. Né? É, uma guerra, é situação de guerra, isso aqui é um terrorista. Né? Um aluno, uma pessoa de fora entrar num colégio e matar 10, 15 pessoas a facada ou tiro, ou bomba, é terrorismo da mesma forma. O pessoal acha que o terrorismo é só bomba, é só fuzil, é só... Não. Qualquer ato. Carrega na sua bolsa ou deixa de dançar? Um agressor com uma faca e você com seu bastão, você arrebenta a cabeça dele, certo? É que a gente tem que ter essa noção. Aqui é questão de sobrevivência. Então não adianta querer ter dó, né? Tem lugar que a gente vai falar no colégio. Isso é importante. Eu observei aqui, tem câmeras, porém poucas. Aqui é um local, por exemplo, olha o tamanho desse pátio, com muito detalhe que pode esconder uma pessoa. Né? Tanto um aluno mesmo, como uma pessoa de fora. Caso tenha conseguido pular a grade, que é fácil pular. Né? Eu posso até vir um dia, esconder uma pistola dentro de qualquer lugar aí, num canto, embaixo do banco de madeira daquele ali, embaixo do planta. Voltar amanhã aqui, na hora do intervalo, pegar aquela pistola ali e matar todo mundo. Então, tudo isso pode acontecer, tá? Então também essa parte da varredura da escola é legal, né? Algum funcionário que fique com essa incumbência de quando for fechar a escola, sair, olhar os cantos, as frestas, onde pode ter uma arma, tá? Um machado, né? Uma machadinha, um facão, alguma coisa assim, tá? Porque às vezes nem essa arma utilizada foi trazida da escola naquele dia. Colocado um dia antes, dois dias antes, beleza? Então, isso é legal. Pegar algum funcionário, treinar ele e falar assim, ó, vem cá, vamos olhar a escola. Sempre na hora de ir embora. Entendeu? Isso aqui, se você faz uma varredura dessa aqui rapidamente, não vai demorar muito. Você vai passando, olhando. Tá bom? Isso na rua, pegam você, ligam para sua esposa ou para seu pai, para sua mãe e falam assim, ó, sabe aquele corcinho que você tem na garagem aí? Vende. Você tem 3 horas para você vender e me fazer o pagamento, senão eu vou matar seu filho. É, o que está acontecendo agora em vista sequestro por conta de órgãos. Ó, que maravilha, mais um. Então, mais um cuidado para vocês. É, tá certo. Pessoa, pior ainda, melhor vender o poste do que perder o rim, né? Imagina. Pessoa, não sabe nada, pega qualquer um que precisa do órgão. Especialmente pessoa que tem dinheiro, que tem, tipo assim, uma. Bastão ele vai funcionar. A faca é complicado porque assim, o que acontece? Depois vamos usar a faca, vamos fazer primeiro o bastão. Vira pra cá, o ataque do bastão. Se eu fizer isso aqui, quebra meu braço. Não existe. Vai moer meu antebraço. Tá? Pode ser um pedacinho de pau pequeno que for. Não vou segurar o antebraço. Não dá. Eu tenho que antecipar. Esse é o movimento. Mão no braço. Essa minha mão vai no pescoço dele. Esse meu braço, ó, me dá proteção contra o golpe com o braço dele. Tá? Esse movimento, o que, que eu faço? Ó? Seguro o braço dele, mão na nuca, igual vocês fizeram da joelhada. E corre. E corre. Você corre. Serve também para um golpe circular de mão, tá? E vai servir também para usar como se fosse uma faca. Mesma pegada, tá? Antecipação. Peguei, joelho. Bora lá? Tem que fazer a rotação, tem que fazer força.
pegar o soldado do presidente. Não sei se eu vou
defesa, até para vocês andarem aí fora também, num bar, num restaurante, num corredor de supermercado. As pessoas às vezes estão num corredor espremido, e a pessoa vem passar em você e vem assim. Não, se ele for um agressor que está atrás de você e você não percebeu, ele vai te bater. Então é sempre a mão levantada. Mesmo que seja numa discussão. Não quero brigar, não quero fazer nada. Olha onde está minha mão. Se eu for sofrer um golpe, eu consigo me defender. Tá? Então nunca discute com ninguém, braço cruzado, mão para trás, mão para baixo. A mão sempre no outro do rosto. Tá? Então nós vamos fazer o quê? A parte do soco. Mão forte sempre atrás. Tá? Então eu sou destro, minha mão direita fica atrás. Para eu fazer o soco, eu tenho que fazer essa rotação. Tá? Sempre esse movimento. E a outra mão no meu rosto fazendo a guarda. Tá? Então é sempre dessa forma. Não posso socar sem girar o pé. Não vou ter força, mas força só do meu braço, não do meu quadril. E o soco chega mais curto. Pode observar, se eu fizer sem girar o pé, ele vai até aqui. Se eu girar o pé, ele vai lá na frente. Tá? Vamos fazer essa parte do soco e a parte da cotovela. Primeira coisa, pescoço bem para baixo, né? Tem que abaixar. Mulher vai bater onde? Beleza? Sai de lado, duas pancadas, um. Perna atrás, ó. Não vou fazer isso aqui, senão eu vou matar minha mulher. Mas aqui, ó, é o quê? Minha perna tá atrás, meu braço vai aqui, ó. Beleza? Se fizer isso aqui, vai de cabeça no chão, tá? Então vamos fazer só essa pegada primeiro aqui, sem fazer aquela. É um pulso pra baixo. Duas pancadas. E corre, tá? E corre.